Ascoltami, Piergia, signore Lipoids. Guardando para a viagem. Thank you.
você! Eu adoro essa parte. Tenho pensado no Veio. É um péssimo lugar, na verdade. Gostaria de ter a chance de beber um trago com Erend. Este, sim, é um homem que sabe gozar a vida. Para converter essas máquinas, preciso descobrir de onde vieram. Thank you.
Lá vamos nós de novo. Desculpa estragar a barra. Thank you.
Posso relaxar agora. Os mais valentes já voltaram para os braços da mulher. Que esperança resta para você? Voltando.
Aí vem eles. É uma boa.
Alguma utilidade vai ter. Se eu descobrir mais sobre essas máquinas, posso aprender a convertê-las. Seria fascinante. Pena que sou eu que estou procurando. Tá ouvindo alguém ali em cima? Alguém vai acabar mal. Eu sempre quis matar a Honora. Matar.
Não dá pra converter aquela máquina. Mas se eu descobrir mais sobre ela... Thank you.
Quero ver agora. Peguei uma. Vai ficar comigo. Exato, mas é bem forte. Thank you.
fazer barulho. Vou precisar disso. É uma boa. Algum sinal disparou o alerta. Você aí. Veio pra ajudar, né? Porque... Lubavad me mandou aqui. Ah, entendo. E por acaso ele disse por que não deu uma caixa de galhos do rio em vez de boas munições? 3 ondas de vigias e catadores até agora. E vem mais por aí. Sem a munição, estamos mortos. Lubavad não disse nada sobre Galho do Rio. Disse que deixou a munição pra trás. Então o velho tolo tá bêbado. Eu conferi 2 vezes toda a caixa que carregamos. Os glifos diziam munição, mas quando abrimos, tava cheia de galhos do rio e nada mais. Lubavad me mandou aqui porque temia pela sua segurança. A única coisa que preocupa o Lubavad é perder investimento. Nós trabalhamos, ele conta o lucro. Estou com a munição aqui. Dá pra todos. Pelo sol. Nós teremos uma chance, afinal. Alarmes! Pernalonga se aproxima! As armas! As armas! Me viu. Lá vamos. Um vigia aqui!
pronto, pronto! É isso que acontece quando desafiam o solar.